É inacreditável como um bebê de 7 meses ronca tanto. Imagina com 7, com 14, com 21, por aí vai, com 70. Vou dar um descontinho que ele tá meio gripado, né, manhã? Mas que ronca, ronca. Eita. Chega a tá suado. Hoje tá 18 graus, ele tá com calor, tá vendo? Imagine.